Isso é a criação do professor. Camaleão em cima do muro do professor. Olha aí, coisa bonita. Glória. O bicho é menino. Só na natureza andando, só na natureza fazer isso aí, ó. Vai pra aí, ó. Subindo pro telhado, ó. Vai pra aqui, bichão. Coisa bonita, viu? Ô, glória. Subiu.